Galera, essa é minha Phaser e eu tava montando aqui as carenagens que eu desmontei para levar pro rapaz pintar. Ficou bem interessante, eu gostei. Aí pra, eu resolvi logo fazer logo um vídeo para mostrar para você como é que você vai resolver aquele barulho que essa lanterna faz, aquele barulho que incomoda. Se você pegar na sua Phaser, você vai balançar isso aqui, ó. Essa lanterna vai fazer um barulho esquisito. Um toque, toque, toque. Esse barulho é causado porque existe uma existe um suportezinho aqui, ó. Existe um suportezinho nessa parte que vai casar dentro dessa curva da carenagem. Aqui é a parte do fundo, né? Ela vai casar aqui dentro, ó. Se você observar com detalhe, dá pra ver que tem tipo um V ali, onde essa pontinha vai casar. E aí que tá o problema. Existe essa folga que faz essa lanterna ficar batendo e fazendo aquele barulho esquisito. Então, para resolver é muito simples. Você só vai precisar só de uma fita isolante comum mesmo, e de uma tesoura para você poder cortar. Poder cortar fita isolante nos tamanhos certos. Aí eu vou dar um pause aqui para eu poder cortar, que eu vou ter que utilizar as duas mãos para cortar. Então, galera, é muito simples. Você só vai cortar pequenos pedaços desse tamanho mais ou menos, ó, e você vai colar assim, ó, para ele poder fazer uma curva e ocupar o espaço que está faltando lá dentro daquela peça da ponta traseira. Assim, ó. Eu acho melhor fita isolante porque se você for colocar um pedaço de borracha ou alguma coisa assim, ele pode ficar muito alto. Aí não vai ficar alinhado essa ponta aqui. Aí então o ideal é você colocar uma fita isolante mesmo, que é fina, aí você vai saber mais ou menos quantas camadas você terá que colocar. No meu caso aqui eu coloquei 5 camadas. 5 camadas foi o suficiente para poder resolver esse problema. Aí agora eu vou encaixar. Essa peça é bem simples. Eu deveria ter feito um vídeo tirando a peça, que era para você saber tirar com cuidado para não quebrar. Que lá você vai observar, ó, que ela tem uns encaixezinhos aqui, ó. Ela é meio curvado para frente, que é onde ela entra assim, ó. Ela entra desse jeito, de trás para frente. Assim. Para sair é o mesmo esquema, só que você vai puxar ao contrário, lógico. Você vai puxar um pouquinho para cá, aí se der para você puxar a rabeta um pouco para abrir aqui, ó, essa lateral, aliás, rabeta não, que a rabeta é a parte de baixo, né? Aí você vai puxar um pouco aqui, ó, aí ela vai abrir o suficiente para que essa peça, para que esse encaixe aqui desencaixe. Ó a travinha aqui, tá vendo? Então, dessa forma, você vai encaixar de um lado, puxando, sempre puxando a rabeta, porque com uma mão só tá um pouco complicado. Eu vou dar pausa no vídeo novamente aqui para poder utilizar as duas mãos. Aqui, por último, você é só apertar. Aí, encaixou. Aí essa parte aqui, ó, ela tá um pouco desalinhada. Só dá um tombinho assim, ó, e assim a rabeta vai entrar. E é só você vir aqui e colocar os parafusos que fixa a peça. E pronto. O vídeo é pequeno, só para ensinar para você. E aí se você observar, ó, parou. Aquele tuk-tuk que tava parou. Por quê? Porque ocupou o espaço que tava faltando naquele encaixe, naquele suportezinho. A lanterna tá bem fixa agora. Então, galera, é só isso mesmo. Espero que você tenha gostado. Dê um joinha no vídeo aí. Valeu.